O PL é um partido dividido entre bolsonaristas e não bolsonaristas. O PL. Poderá expulsar os bolsonaristas? É engraçado, porque o PL nem é partido e nem é liberal. <laughs> partido no sentido clássico, que a gente estuda, o Maurício do Vergés, se a gente for pegar os clássicos, ele não é um partido. E não é liberal em essência do, que, do, do liberalismo. Então, é uma organização, vamos chamar assim, para nos dizer outra coisa, que funciona no momento eleitoral, a cada dois anos, né? e com objetivos nem sempre republicanos. A, a questão que se coloca nesse momento é uma ação severa por parte dos partidos políticos em relação àqueles é, seus militantes ou seus parlamentares que, participa que participaram daquele ato mas mais do que isso os que apoiaram é bom lembrar que o dia 8 de janeiro, que é o nosso dia da infâmia, lembrar lá nos Estados Unidos o ataque a Pearl Harbor em 41, o nosso dia da infâmia foi aqui no dia 8 de janeiro, ah, tem uma história de parlamentares que produziram o dia 8 de janeiro e não lá estavam. É bom lembrar que tem a produção de muitos que foram durante anos, no quadriênio que se encerrou presidencial, produzindo. Esse discurso, do discurso do ódio, da, da, o discurso da, da hostilidade à Constituição, ao Estado Democrático e Direito. E esses fanáticos extremistas que lá estavam, que eram bandidos, porque eles são ladrões, roubaram, né? destruíram o patrimônio público, mas mais do que isso, eles destruíram, queriam destruir a estrutura constitucional. Aquela senhora dizendo, nós ouvimos aí, nós tomamos o poder. Ela tá, ela tá, nós vamos fazer história. Nós vamos fazer história, fez a história da. Infâmia, a história da infâmia. Então, a questão que se coloca é a oposição dos partidos políticos. Você acompanha e veja o que o seu deputado federal está falando, o seu deputado estadual, vereador, prefeito, governador, os senadores. Lembrar, acompanhe e passo para ver se ele está comprometido com a democracia, com as liberdades. Porque eu vi um datafolha que acabou de sair, que mostra que a quase a totalidade da população brasileira rejeitou a, a ação é, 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 dos bandidos, dos criminosos, é, dos vândalos no dia 8 de janeiro lá em Brasília. E o perigo é o te, temo que isso se espalhe pelo Brasil, a gente tem de ficar de olho, atento, porque eles não, eles não, não pensam que a história terminou. Para eles, o ódio em relação à democracia e às liberdades é permanente. Portanto, nós temos de conquistar aquela maioria que defende a democracia, mas que ficou fanatizado durante um período pelo Bolsonaro. Quer dizer, fortalecer a cultura política democrática, mostrar que a democracia é o melhor regime, é aquele que enfrenta melhor os problemas sociais e daí para frente. Essa é a nossa tarefa.